Bom dia, meu nome é Branca Pereira e você está aqui no tal canal, o Cantinho da Branca. Está tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Então é o seguinte, eu hoje vou fazer esta maravilha. Salada de batata. Para acompanhar carne ou peixe, aquilo que quiser, ou até mesmo comer só assim. Eu pessoalmente gosto muito de comer mesmo isto só assim. É tão saborosa, experimentem que vão gostar, de certeza. Então, se quer ver como é que eu faço, acompanhe-me aqui na cozinha, passo a passo, a confecção desta salada. Acredito que vai gostar. Ai, não se esqueça, deixe o seu like, partilhe o vídeo com os seus amigos e subscreva-se no canal se ainda não é inscrito. E ative o sininho também para assim receber todas as novidades que são colocadas aqui. Então, vamos para a tarefa? Vamos então a seguir os ingredientes que são necessários para fazer este simples prato. Eu, para fazer esta salada de batatas, eu vou precisar dos seguintes ingredientes: batata que vou cozer assim inteira, já descasquei, vou cozer só com água e sal. Eu não vou fazer muito, vou fazer por uma pessoa, portanto, para aí 400 gramas de batatas, mais ou menos, ou meio quilo mesmo que seja. Dois ovos, vou cozer dois ovos. Uma cebola, também depende um bocado a gosto, se gostar de mais pode pôr mais. Meio de litro de azeite, se fizer mais quantidade também vai de regra. Azeitonas e salsa, que eu não tenho aqui. Portanto, pimentão e pimenta e de sal, como é evidente. Então agora vou colocar as batatas a cozir. Já estão lavadinhas, vou colocá-las aqui, temperar com sal. E juntamente eu vou colocar os ovos também. E agora vou programar então para cozer aqui na minha amiga Cook a batata inteira. 6 batatas. Eu vou pôr 25 minutos para cozer. Pronto. Entretanto, vou descascar a cebola para depois fritar no azeite que já tenho aqui. Então é o seguinte, tenho aqui a frigideira, vou colocar o azeite aqui na frigideira. E tenho aqui a cebola cortada às rodelas. Entretanto, vou fritar aqui a cebola e vou retirar as batatas que já estão cozidas e colocá-las numa travessa. E vou descascar os ovos também. E o ovo cortado às rodelas. Agora vou cortar as batatas às rodelas e vou colocar numa travessa ou num prato. Esta batata é muito boa. Eu pessoalmente gosto muito dela, até mesmo de a comer só assim. Sem nada, sem mais nada, mas para acompanhar peixe, carne, tanto aquilo que quiser. Portanto, é uma salada de batata muito saborosa. É uma forma de nós fazermos um acompanhamento diferente. O azeite já está quente, vou agora colocar a cebola para fritar. A cebola já está. Agora vou colocar então um pouquinho de colorau ou pimentão, como queira. Vou colocar um pouquinho. É ao gosto. Um pouco de pimenta. Também. E eu pessoalmente vou colocar vinagre. As gotinhas de vinagre, não muito. E vou colocar uma colher de sobremesa de salsa. Se estiver fresca, tudo bem. A minha é congelada. Eu vou pôr até uma colher e meia de sobremesa. Portanto, isto é um pouco a gosto. Já está, vou apagar o lume, deixei ferver um pouquinho. Agora vou colocar sobre as batatas.
Vou colocar os ovos cortados às pedelas. E a nossa cebola aqui. Vou pôr mais um bocadinho de salsa agora assim por cima. E aqui está minha salada de batata para acompanhar, neste caso vai ser para acompanhar costeleta grelhada, mas pode ser frita, pode ser aquilo que quiser. Eu até pessoalmente gosto muito desta salada assim. E fica aqui mais uma ideia, espero que tenham gostado da minha companhia, eu gostei da sua. E não se esqueça, não saia deste canal sem deixar o seu like, partilhar o vídeo com os seus amigos e se ainda não és subscrito no canal, subscreva-se e ative o sininho para poder receber assim todas as novidades que são colocadas aqui, certo? Então, muito obrigada por ter estado aí desse lado e até ao próximo vídeo.